aí, meu sétimo ano, estamos juntos? Pois é, voltando aqui e hoje vamos falar mais um assunto aqui na matemática. Pois é, hoje vamos falar sobre cálculos de porcentagem, beleza? Então, lembrando, na última aula nós compreendemos o conceito de espaço amostral e também exploramos o conceito de probabilidade. Hoje nós vamos falar sobre as probabilidades na forma percentual, certo? E também comparar a probabilidade de evento em diferentes espaços amostrais. Para isso, vou lembrar do nosso jogo da trilha. Lembra do Romeu e da Julieta, né? Pois é. O Romeu e a Julieta, eles precisavam calcular a probabilidade de se encontrar um determinado número de bananas que estavam escondidas em algumas plaquinhas, tá certo? E aí eu vou lembrar de um momento desse jogo. Nessa etapa, né, por exemplo, havia 3 bananas escondidas e um total de 5 plaquinhas, tá certo? 3 eventos possíveis num espaço amostral de 5 placas. E aí, como é que a gente representou da última vez? A gente representava 3 em 5 como uma fração. Pois é, mas essa não é a única forma de se representar uma probabilidade. Existem outras formas. Quais são? Existe a forma fracionária, tá certo? Calcular isso, deixar isso registrado como uma fração. E nós podemos também calcular, usando a calculadora aí, representar como sendo uma divisão até chegar no número decimal. Essa forma também é outra forma de se representar a probabilidade, que é menos usada, tá certo? A forma mais usada de se representar a probabilidade é a porcentagem. E a porcentagem a gente tem que calcular exatamente disso aqui. Você pode pensar aqui nesse número como sendo 3 dividido por 5, 3 reais dividido para 5 pessoas, dá 60 centavos para cada um. Esse 60,6, que são a mesma coisa aqui, eles vêm ser exatamente 60%. Pois é, 60% aqui todo bonitão. Então, a gente vai pensar algumas outras quantidades e calcular elas. Então, você pode utilizar a calculadora? Sim, pode utilizar. No dia a dia a gente vai fazer muito disso, tá bom? Mas também pode representar no papel. Então, vamos representar algumas probabilidades que estão representadas na forma fracionária. E aí a gente vai também colocar essas probabilidades, que são números racionais, também na forma decimal. Se você pegar 1 e dividir por 4, vai dar o total de 0,25, tá bom? E esse 0,25 a gente também vai representar na forma de porcentagem. Como é 0,25 em forma de porcentagem? Dá exatamente 25%. Pois é, 1 quarto é equivalente a 0,25, que é equivalente a 25%. Para isso, bastou dividir o numerador, que é o número de eventos possíveis, dentro do espaço amostral disponível. 1 em 4 dá o total de 25% de chance. E essa é a lógica que a gente vai submeter para outros números, para outros valores. Vamos imaginar aqui. 3 oitavos, ele pode ser representado como, a gente pode chamar da probabilidade de 3 em 8, 3 oitavos. Dividindo 3 por 8 dá 0,375, 375. E 0,375 vai dar exatamente a porcentagem de 37,5%, tá certo? Esses três valores são equivalentes. Todos eles são números, aqui números racionais, fracionários e decimais, mas que pode ser representado como uma porcentagem. E essa é a forma mais comum de se representar uma probabilidade, tá certo? Próximo número. Aqui eu vou pegar
o 0, o 5 em 10, que também pode ser dividido 5 por 10, encontrar o valor de 0,5, que dá exatamente o total de 50%. Ou seja, quando você tem 5 chances de encontrar um objeto no total de 10, que era justamente a trilha, logo lá no início, cada um tinha a chance de encontrar 50% daquele total, tá bom? Próximo valores. Eu vou deixar aqui 3 em 6, também dá 0,5, também dá 50%. E aí tem uma tensão da gente. Olha, como é que a gente tem valores diferentes, porcentagens diferentes, e mesmo assim a gente tem espaços amostrais e amostras diferentes, eventos diferentes, e mesmo assim dá a porcentagem, porque é um número relativo, tá certo? Por isso que é super importante a gente informar de quem é, qual é a origem desse número. E aí, isso acontece com 3 sextos, que também vai ser equivalente a 5 décimos, vai ser equivalente a 13 26 avos, vai ser equivalente a 4 a 7 14 avos, a 4 oitavos, a 25 50 avos. Todos eles representam são equivalentes a essa mesma fração aqui, ó, 1 meio, tá certo? E essa fração aqui, 1 meio, é exatamente 50% de chance, tá certo? Deu para entender? Será que você está craque? Então vamos passar para o nosso desafio. Pois é. Eu quero saber se você aprendeu tudo bem direitinho. Eu quero perguntar para vocês: qual a probabilidade de você errar uma pergunta a seguir? Será que é grande ou é pequena? 100%, 50%? Vamos ver. Primeiro desafio: qual a chance de você jogar uma moeda, como essa daqui que está aparecendo, e o lado da moeda ficar, o lado do número ficar para cima, o lado do número que a gente chama de coroa, né? Qual a chance dessa coroa ficar para cima? Então, uma no total de dois. E isso representa 50%. Quem respondeu a letra D, 50%, acertou. Próximo desafio. Vamos ver se você está bem de desafio. Qual a chance de sortear uma fruta nessa figura ao lado? Então, colocando aqui essa figura toda, nós temos aí 12, temos um motociclista, banana, também temos abacaxi, a âncora, um emoji, um bebê, uma pilha e um atleta aqui, tá certo? Qual a chance da gente encontrar, sortear uma fruta nessa figura? Como nós só temos duas frutas num total de oito figuras, isso daí dá o total de 25%. Quem respondeu a letra C, acertou. E a última pergunta: qual a chance de encontrar um triângulo dentre as figuras ao lado? Lembrando aqui, a gente tem três triângulos, né, no total de eventos, um espaço amostral de 10 figuras diferentes, né? Se nós temos três triângulos no total de 10, a chance de encontrar é de 30%, também a letra C. E aí, foi bem? Acertou? 100% do desafio? Pois é. Na próxima aula a gente continua. Um abração, tchau, tchau! Mas muda a intérprete.